Lembrando, galera, esse pessoal tudo. Lembrando, galera, esse pessoal tudo do Esporte Cidadão, né, Zernan? É isso aí, são todos treinados no Esporte Cidadão. Fruto que tá dando aí hoje, né? Gente, depois eu quero dar uma palavrinha pra vocês explicar pra que a arte marcial é boa, tá? Meus parabéns pro Esporte Cidadão Neto, que é o presidente. Não, o presidente é o quê mesmo? Coordenador. Coordenador, isso aí. Lembrando, hein? Academia número 1 de Machado, Companhia do Corpo. Eu vou malhar lá porque eu vou ficar um dia em Machado. Todos os atletas malham de graça na academia. Neto, muito obrigado, velho. Eles malham de graça, tanto o pessoal da MMA, jiu-jitsu, qualquer esporte aí, Neto deixa malhar de graça. Uma salva de palmas pro Neto. Neto é esse aqui, ó. Pra vocês conhecerem, coordenador voluntário do esporte também, né? E deixa todos os atletas malharem de graça. Lembrando, o atleta precisa de musculação, né, Neto? Precisa, a musculação que vai dar um fortalecimento para eles aguentar a luta aí. E não machucar, né? E não lesionar, exatamente. Gente, academia do Neto, o Neto faz altas pós-graduação em Varginha direto. Ó, eu assino embaixo. Eu vou dar aula lá, Amanda, minha filha, vai dar uma aula lá também, né, Chê, né, Neto? E o Charles falou também que vai dar uma aula lá. Pode marcar lá.
Projeto de jiu-jitsu em tudo quanto é lugar, graças ao seu Zé, graças ao prefeito.